Olá, povo amigo! Casal na Estrada está no interior. Casal na Estrada está aqui em Itu. A gente já tem um vídeo aqui de Itu. A gente continua por aqui. Essa é a igreja Nossa Senhora da Candelária. Bonita igreja, hein? Puxa vida! A gente está no centro. Aqui é o centro, é a Praça do Centro, é o centro histórico que eles falam, né? E uma praça bem grande, bem gigante mesmo, mas muito bonita a praça, gente. Olha, cidade do interior cada vez surpreende mais, né, pela beleza. E aqui também que tem o icônico orelhão gigante. Fazer uma ligação para qualquer um de vocês aí, é só comentar aí que a gente faz a ligação dali, ó. Qualquer comentário de vocês, fala eu vou fazer uma ligação para vocês dali, ó. Olha o orelhão aí, olha o tamanho dele. Então, Itu tem esses exageros. A gente viu no vídeo anterior a praça lá dos exageros. E agora o centro histórico, né? Então, é uma praça bem bonita mesmo, cara. Mas olha que maravilha de cidade. Olha o coreto. Coreto bem grande. Aí um busto. Então Itu, cidade bonita, casarão bem antigo, uns casarão bem conservado, muito bonito mesmo. Caramba! É a primeira vez que a gente vem aqui e me surpreendi com a beleza da cidade. Uns casarão típico, antigo, mas bem preservado. A praça é extremamente limpa. E por ser um fim de semana, né, o pessoal relaxando nos bancos. Itu. Avenida bonita. O dia hoje não tá muito quente. Mas tá abafado aqui no interior, viu? Meu senhor. Bonita a cidade. Linda. Itu. Então, o mais ali na frente. Então, com esse icônico orelhão, até lespe ainda, ó. Tá, tempo bom. A gente vai terminar esse vídeo por aqui. E a você que não é inscrito, se inscreva. A você que não curte Casal na Estrada, comece a curtir Casal na Estrada. Deixa seu like, deixa seu joinha. Faz um comentário lá pra fortalecer Casal na Estrada. Pra gente continuar viajando e mostrando cidades bonitas pra vocês, assim. Porque nem é todo mundo que tem essa condição de sair e ver lugares bonitos. Casal na Estrada, mostra! Então, tá aí. Mais uma cidade bonita do interior, povo bonito. Aí, as moças aí, ó. Itu. Interior de São Paulo. Aqui próximo de Sorocaba, próximo a Campinas. É tudo cidade próxima. Falou, povo amigo. Curte, compartilha. Deixa seu like, faz qualquer um comentário lá, tá bom? Falou!